gente. Eu sou a Janira Sodré, eu atuo na presidência do Conselho Estadual de Igualdade Racial também e venho por dentro do movimento negro para dizer que mulher não é coisa, para dizer que quando o corpo de uma menina, o corpo de uma mulher é atacado, é o corpo de todas e de cada uma de nós que é atacado. É um corpo que sangra, um corpo que fere, um corpo que é penetrado por uma pluralidade de violências. Um fato como esse, ocorrido no Rio de Janeiro por esses dias para trás, nos traz apenas e mais fortemente, de uma forma doída, a consciência daquilo que é ser mulher, do que é ser mulher periférica, do que é ser periférica numa sociedade falocêntrica, androcêntrica, centrada no ideário masculino, no imaginário masculino, no ideário de penetração do corpo feminino. Essa ideia, essa experiência no mundo é o que nos marca como mulheres. A nossa existência no mundo, ela é então uma existência que nos convoca a resistir pelo lugar daquele corpo que é subalternizado em todas as operações sociais. Então, o corpo dessa jovem, dessa adolescente, ele deve ser sentido na carne de cada uma de nós e de cada um de nós. Ninguém merece ser estuprada, violada, violentada, seja pelo abuso da faca ou por trás de uma muralha. A minha vagina, a nossa vagina, não é lixão para dispensar as suas tralhas, canalhas. Tanta gente alienada que reproduz esse discurso vazio. E nem adianta dizer que é só no Brasil. Em todos os lugares do mundo, mulheres sofrem com seres sujos que utilizam da força quando não só atraem que ficam sem justiça, carniça. Os seus restos nos urubus eu não jogaria, porque animal é bicho sensível e é capaz de dar rebuliço no estômago, já acostumado com tanto lixo. Até quando teremos que suportar mãos querendo nos apalpar? Olha bem pra mim, eu pareço uma fruta? Se o seu músculo enrijece quando digo não, e não é não pra você, que vá procurar outro lugar onde possa meter filhos dessa pátria mãe gentil. Enquanto ainda existirem Bolsonaros, Cunhas, eu continuo afirmando, sou filha da puta, da luta, a mesma que aduba esse sol fértil. Estamos insatisfeitas e mobilizadas contra o retrocesso em tempo real de um governo golpista com interesses corruptos de ilegitimidade descancarada. O golpe é contra nosso voto, é contra a nossa inteligência, é contra a nossa resiliência. E esse governo ilegítimo não nos representa. Nós vamos resistir no coletivo, na partilha de experiências, no somar das pautas reivindicatórias. Um basta ao machismo, à misoginia, ao racismo, à homofobia, à lesbofobia, à transfobia, pelo fim da violência contra as mulheres. Não vamos nos calar. Obrigada. Caraca, mulherada chegou forte, tá mobilizada. aluno do programa de pós-graduação em Antropologia Social. É um querido aluno que cantou muito bem, graças, o Lucas. Agora eu queria convidar a Lúcia Rincon, da União Brasileira de Mulheres, que está aqui agora. Dizer que ao virmos para cá tratar da cultura do estupro, nós viemos para fazer uma denúncia, nós viemos para sofrer com aquela jovem, mas nós viemos para desconstruir o veio, as ligas que atam essa cultura aos nossos corpos. Quero saudar companheiras e companheiros que esse momento foi construído na história do Brasil a partir, na história recente, da luta de mulheres que enfrentaram a ditadura militar na década de 70. Quero dizer, companheiras e companheiros, que a democracia que nós construímos nesses últimos anos teve as mulheres puxando a luta pela igualdade, puxando a luta na perspectiva da construção de uma outra sociedade, onde a nossa cidadania fosse resgatada, mas onde a emancipação de homens e mulheres fosse construída. Por isso, companheiras e companheiros, ao fazer a desconstrução nesse momento dos elos que nos tornam a cultura do machismo tão forte, nós precisamos entender que o autoritarismo que nós vencemos, superando o momento da ditadura militar, a história triste que viveram tantas e tantos e tantas mulheres, inclusive aqui presentes, são laços amarrados pela exploração capitalista e pelo patriarcado que dita leis sobre as nossas relações entre homens e mulheres. Quero dizer, companheiras e companheiros, que esse espaço de fazer essa denúncia foi conquistado pela democracia, foi conquistado com a organização dos partidos políticos, foi conquistado pela organização de grupos feministas que estiveram no dia a dia colocando na ordem do dia as políticas públicas, as delegacias, os conselhos, as secretarias, as políticas que hoje estão sendo golpeadas em todos os níveis por um governo autoritário e ilegítimo que quer impor as leis do autoritarismo e nos fazer retroceder. Não tenhamos dúvida, companheiros e companheiras, que se sentir autoridade para estuprar as mulheres se fundamenta também no clima de autoritarismo implantado na sociedade brasileira. Não tenhamos dúvida que lutar hoje contra a cultura do estupro exige de nós o direito de voltar às ruas, e é isso que fazemos aqui. Por isso, lutar contra a cultura do estupro significa lutar para a retomada do governo legítimo que elegemos. Significa recolocar na presidência da República Dilma Rousseff, mulher que construiu no dia a dia a democracia que vivemos. Significa desconstruir na mídia a imagem das mulheres. Portanto, significa construir a democratização dos meios de comunicação que não somem com o judiciário retrógrado fundamentalista que hoje dá as leis e os caminhos da sociedade brasileira. Significa, portanto, entender que o golpe midiático, jurídico, parlamentar que estamos sofrendo exige que novos momentos como esse sejam presentes nas nossas agendas, no dia a dia, de dizer não ao golpe, não aceitamos machistas, fascistas, não passarão! Machistas, fascistas, não passarão! Fascistas, não passarão! fortes, selváticas de vitórias surpreendentes e unidas, cavalgam Amazonas delirantes. Guerreira que bebe sangue, arco e flecha do Daomé, bicho no bicho é pó de mangue, jurema da favela, olho de palma pra ela, alma na planta do axé. Eternas inquisições de fogueiras, em beiras de abismos baderneiras, flamejantes, ciganas apostos abafarão os berreiros constantes em fogosas rosas gigantes, filhos meus, os seus e os nossos. Selváticas, elas não necessitam seu elogio, ela transgride sua começo bíblico, não ferirás nenhum corpo por ser feminino, com faca, como ou graveto, eu te prometo, cedarás o mal, interceptarás no meio do caminho o espeto, super-heróis de duas vítimas estancadas, agora és delas a espada, e não o algoz. Ela come a selva de fora, ela vem da selva de dentro, selvática, ela vale a própria hora, ela vale em pensamento, selvática, ela come a selva de fora, ela vem da selva de dentro. E no final ideal não terás domínio sobre mulher alguma. No final ideal não terás domínio sobre mulher alguma. Juntando as mulheres de todo o país, estão vindo aqui em Goiânia e dão o seu recado. Fora Temer, temer jamais. Daqui a pouco a gente vai seguir aqui na Assista Dobrian, subir a 9 até a Praça do Sol, que era o trajeto que nós planejamos. Chegamos lá, nós vamos panfletar, tem muito panfleto aqui das várias entidades e coletivos, galera do Levante, galera do MTST, tem vários coletivos e entidades, associações aqui presentes. E de lá, secundaristas de luta, isso aí. E de lá da Praça do Sol, a gente tem outra programação também que eu queria falar agora para não dispersar. Como todo mundo sabe, o Ministério da Cultura foi extinto. E aqui em Goiás, lá no IFAM, tá rolando o movimento Ocupa MinC Goiás de resistência. E ainda que o Temer ontem tenha dito que vai recriar o Ministério, seja lá o que seja, por nossa pressão, inclusive, nós vamos para lá pro IFAM, Ocupa MinC Goiás. Tá rolando aí desde anteontem, inclusive, a programação cultural dos artistas locais na resistência. E aí vai rolar hoje sarau e shows também lá. Faz o nosso batuque! Inclusive tem a galera da Marcha das Vadias e do Batuque Feminista aqui pra somar também. E depois a gente vai pro IFAM. E aí com as nossas palavras de ordem, tem uma que eu queria puxar aqui, que nós estivemos presentes na 4ª Conferência Nacional de Política para as Mulheres em Brasília. E foi uma conferência muito legal, lá a gente encontrou força do país inteiro, mulheres aguerridas do país inteiro. Para mim, uma cena emblemática que ficou foram as mulheres que se acorrentaram na rampa do Planalto e o Temer não subiu a rampa. Ele entrou pelos fundos, mulheres acorrentadas, mostrando a sua força. E aí o que nós cantamos lá esse dia 12 de maio foi o seguinte: caraca, mulherada chegou forte! Caraca, a mulherada chegou forte, tá mobilizada pra barrar o golpe, tá mobilizada pra barrar o golpe. Caraca, a mulherada chegou forte, caraca, a mulherada chegou forte, tá mobilizada pra barrar o golpe, tá mobilizada pra barrar o golpe. É isso aí! Vestido, olha aqui! Aqui e conservadoras com a pena de morte ou a castração química que resolverão o problema, como as aulas mais retrógradas que o Congresso propõe. Aulas, inclusive, que têm grande parcela de culpa em cada violência sofrida pelas mulheres, uma vez que retiram a medida mais eficiente de combate à misoginia, o ensino de gênero nas escolas. Esse parlamento e a grande mídia nos mostram qual lugar que querem para nós nessa sociedade. Longe dos lugares de poder público, restritas à casa, submissas em relações abusivas, sem voz, sem direitos. Sabemos que não existe capitalismo sem exploração de classe e opressão de gênero, de identidade de gênero, de raça, e por isso somos feministas anticapitalistas. Que passamos um outro. Reiteramos que é com muita dor e revolta que resistimos essa nova, mas não nos silenciarão mais. Somos muitas e somos companheiras. Terão que nos ouvir, verão nossa força, nossa resiliência, nossa resistência, nossa revolução. O Brasil é um dos poucos países do mundo que tem uma lei onde a violência contra a mulher é de notificação compulsória por todos os profissionais de saúde, seja do serviço público ou privado. É uma lei de 2004. Então essa lei tá? E também a portaria que normatiza essa lei é um ato do Ministério da Saúde, estão correndo sérios riscos de retrocesso. Queria também falar aqui dos avanços que a gente teve no governo do presidente Dilma, com a lei do feminicídio, né, que torna inclusive como crime hediondo. Queria também destacar aqui a violência contra crianças e adolescentes, que também tornou-se crime hediondo, e também o programa Mulher Viver Sem Violência e a Casa da Mulher Brasileira, que é, né, uma das grandes estratégias intersetoriais de enfrentamento da violência contra a mulher, atuando em vários campos, desde a questão de empoderamento, geração de emprego e renda, até a questão de caça-abrigo e toda a atenção à saúde e atenção à assistência social e responsabilização do autor de agressão. E dentro desse programa Mulher Viver Sem Violência, realizamos várias capacitações no Brasil para implantar nos hospitais de referência a coleta de vestígios de vítimas de violência sexual no Sistema Único de Saúde, numa parceria com a Secretaria de Segurança Pública e a Secretaria de Política para as Mulheres. Então eu denuncio publicamente os retrocessos que estamos vivendo no Brasil, tanto com relação ao SUS como com relação às políticas das mulheres. E a Secretaria de Política para as Mulheres foi extinta, tá? Assim como a de Direitos Humanos. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E jogo água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente